E hoje estamos aqui com o Cactus 2020, ó. O problema desse carro é o seguinte, tá com um barulho quando chega a 30 por hora, tanto acelerando quanto deixando o carro descer sem estar engatado aqui no neutro, ele faz o barulho. Se não tivesse alguma coisa pegando, não é barulho de rolamento. Já andei com o carro para verificar se poderia ser barulho de rolamento roncando, não é. Vou estar suspendendo aí, analisando que barulho é esse. No próximo vídeo eu posto qual é a causa. E vamos que vamos, e até o próximo vídeo.